O processo, primeiro processo de transferência das fragatas está a correr francamente bem, conforme previsto. O primeiro navio, como é sabido, foi transferido a 16 de janeiro do ano transato. O segundo navio, o Dom Francisco de Almeida, vai ser transferido amanhã. E essa é a grande meta do nosso projeto aqui na Holanda. Em termos de sistemas, existe uma grande similaridade entre os sistemas que existem a bordo das Vasta Gama e a bordo da Zemo, o que torna os navios extremamente atrativos pelo facto de terem um bom nível de comunalidade a nível de sistemas e, portanto, permitindo uma boa interoperabilidade entre esses navios. O apoio logístico integrado é essencial para garantirmos a operacionalidade dos navios, destes navios ao longo do seu ciclo de vida na Marinha, que se prevê durante mais de 25 anos. Como está a correr o processo de integração deste navio na Marinha Portuguesa, nomeadamente nas questões que têm a ver com a formação e o treino da guarnição? Foi um processo longo, que se iniciou praticamente há um ano atrás. Envolveu diversas entidades nacionais e da Marinha Holandesa, nomeadamente escolas, centros de formação, departamentos de formação, e envolveu a guarnição em diversas fases do processo e que praticamente durante um ano nos teve em formação. A par disso, em conjunto também com a guarnição holandesa, nós tivemos vários períodos de treino embarcados, que nos proporcionou um conhecimento direto daquilo que é a utilização desta plataforma e dos seus sistemas e que nos permitiu, agora, no futuro, adaptar os procedimentos da Marinha Holandesa aos nossos próprios procedimentos padrão e verificar até que ponto é que a nossa guarnição, neste momento, estará em condições para, de uma forma segura, que é o nosso grande objetivo neste momento e nos futuros planos de treino, de uma forma segura, conduzir esta plataforma. Qual é o sentimento de ser o primeiro comandante do navio, neste caso, da fragata do Francisco de Almeida? É, acima de tudo, um grande privilégio pessoal que eu sinto que estive a preparar até há 25 anos atrás, quando entrei pela primeira vez na Escola Naval. Portanto, é um sentimento misto de orgulho, mas também de grande confiança, de grande entusiasmo, que hoje é um dia de me ser entregue o navio, sinto. Senhor Imediato, como tem decorrido este processo de integração na Marinha Portuguesa da Fragata do Francisco de Almeida, todo este processo com vista a pôr, no fundo, todo o pessoal rotinado e preparado para operar com o navio desta sofisticação tecnológica? Eu diria que tem corrido extraordinariamente bem. É evidente que para um projeto destes as pessoas estão muito motivadas, o que torna a vida do Imediato a bordo muito mais fácil. Senhor Imediato, este clima totalmente diferente daquilo que nós estamos habituados em Portugal, que desafios tem colocado ao oficial enviado? Grandes desafios. E nada habituais para a nossa vivência com um clima, eu diria, quase tropical. O gelo e a neve são um obstáculo permanente, diário, para todas as atividades que temos, não só no exterior do navio, mas com consequências para o interior do navio. Portanto, são um obstáculo permanente e, de facto, temos tido muitas dificuldades, não só a realizar as nossas faenas, como a fazer a nossa vivência diária a bordo, porque, obviamente, que se torna muito perigoso. Todas as ações que normalmente são executadas em segurança e de forma muito tranquila, com neve e com gelo, tornam-se ações básicas, mas com alguma perigosidade.